O vídeo aqui não conseguiu aparecer. Boa noite, pessoal. Boa Boa noite, noite. pessoal. Então, tudo bem? Pequeno problema técnico aí no nosso início, mas já está resolvido. Então, vamos lá para o nosso webconferência de Língua Portuguesa 2. Eu estou aqui com a professora Sandra. Boa noite, professora. Tudo Boa bem? noite, pessoal. Vamos ver aí o que é que vocês têm, né, de dúvidas para a gente sanar algumas, né? Porque todas acho que vocês a gente às vezes não consegue, né? Beleza. Como eu estava falando aqui com a professora, né, já teve vários encontros presenciais, né, que vocês puderam conversar com ela. E então a gente vai tratar de alguns assuntos aqui que não foram tratados nos encontros presenciais, né, professora? Então tá bom. E mandem as perguntas para o nosso chat, então. Professora, qual que é a área de estudo da morfologia para a gente entrar no nosso assunto? Então, lá no, na nossa aba que está voltada para a morfologia, vocês têm um livro. Eu quero vou aqui seguir o livro para vocês, quando forem lembrar, ler o que vocês precisam para a prova, vocês lembrarem e seguirem o livro, tá? Então, eu vou começar aqui a falar da morfologia, considerando já o primeiro item do livro referente à morfologia. Então, a morfologia ela vai trabalhar com a forma. Aí, no próprio texto, vai falar, mas é tão fácil falar de forma, né? E não é bem assim. Então, a morfologia ela vai trabalhar as formas da palavra, quais formas que são necessárias para formar uma palavra. Porque uma palavra ela não é formada por uma única forma, ela tem divisões. Então, a morfologia vai trabalhar com essas divisões que têm significado. São formas significativas. Então, a gente não pode formar uma palavra acrescentando qualquer sequência, né? Tem sempre umas regras que vocês têm observado ao ler o material. Aí, eu gostaria de deixar claro para vocês que aqui nesse livro vai falar sobre a morfologia histórica, gerativista, estruturalista. É importante que vocês saibam que eu não vou, na prova, não vou cobrar qual a diferença da morfologia gerativa, estruturalista, entendeu? Porque o foco aqui é a gente saber o conceito geral de morfologia. Caso vocês pensem em fazer um mestrado, aí vocês vão seguir uma linha, ou gerativista, ou histórica, ou estruturalista, ou funcionalista, certo? Então, vocês podem ler tudo isso, como vocês já leram, mas eu quero que vocês se fixem no conceito da morfologia e qual é a área que ela estuda e quais os seus constituintes, tá? E quais que são as unidades de análise, professor? Isso. Então, já que eu falei que a morfologia, ela estuda as formas, então nós temos várias formas para compor uma palavra. E aí eu gostaria que vocês, quando fossem verificar isso, fossem lá no livro, eu estou aqui, vou falar até a página só para vocês se situarem, tá? Mas a gente tem que lembrar que as palavras, elas têm as suas partes. E quais são essas partes, então? A gente tem aquela parte que tem o significado, que nós vamos falar de morfemas lexicais e morfemas gramaticais. Então, todos vão se lembrar de quando estudava morfologia, já vem aqui as 10 classes de palavras. Como que a gente sabe que uma palavra é um verbo? É justamente por causa dessas formas que compõem a palavra. Então, a gente vai chamar de morfema, e aí a gente vai verificar se esse morfema ele vai ser
formador de verbo ou formador de nomes. O formador de nomes vão ser o quê? A gente vai lembrar das flexões dos nomes. Os nomes se flexionam em gênero e número. Qual que é a forma que indica feminino? É o A. Então, o A é um morfema, uma unidade, uma forma que indica que é a palavra vai ser feminina. Mas tem aqui alguns exercícios que é importantíssimo vocês verificarem. Não é porque toda palavra terminada em A, o A vai ser flexão de gênero. Porque você pode falar bala. Esse A, existe a oposição de O? Eu posso falar balo? Não. Então, quer dizer que esse A não é gênero, porque eu só vou saber se bala é gênero feminino ou masculino se colocar o artigo. Então, eu sei que é bala é feminino, porque eu falo a bala e não o bala, né? E então, quer dizer que esse A do bala tem uma forma igual ao gênero feminino, só que ali não vai ser. Ele só vai ser um morfema que vai indicar uma categoria, uma classificação de grupo, para indicar que aquele nome pertence ao grupo que termina com a vogal temática A. Tá? Então, termina uma palavra com S. Quer dizer que aquele S é plural? Nem sempre. Quando a gente fala bíceps, o que acontece? Meu bíceps. Então, esse S não é a forma plural. Então, tudo que vocês forem analisar, quando pedir para vocês classificarem, olha, a palavra é feminina, é masculina, está no singular, está no plural, tem que saber analisar para verificar o significado da palavra, onde que essa palavra ela está, tá? Então, não dá para você pensar que terminou em M uma palavra, é verbo, igual falar vendem. Não, porque você tem o também não é verbo. Então, tudo tem que ser muito bem analisado, tá? Então, por isso que a morfologia vai apresentar para a gente todos os elementos que constituem uma palavra. Tem uma formação igual, mas nem sempre o igual é igual, né? É igual, mas é diferente dependendo de onde cada forma se encontra, certo? Então, lá no texto, lá no livro, tem a partezinha na segunda unidade que vai dizer o seguinte. Deixa eu só mostrar aqui, só chegar para falar para vocês. Que vai estar lá na página 33, que vai dizer assim, tipos de morfemas e suas funções básicas. Essa parte é importantíssima porque vocês têm que saber para poder explicar para os seus alunos. Se você não sabe identificar, como que vai ensinar para os alunos? Aí vai pegar, vai ficar pensando no livro didático, né? Aí o livro didático está falando que isso aqui, esse ezinho aqui é uma vogal temática, então é vogal temática, mas você não sabe explicar por que que é. Então, nós não podemos simplesmente classificar, mas saber, principalmente vocês, futuros professores, tem que saber o porquê de todas as formas estarem presentes em uma palavra. Então, você tem que saber dividir, tem que saber identificar e classificar. Então, aí fala quais são esses tipos de morfemas. E aí, a gente vai ter... A gente vai ter o morfema lexical, que é a base de tudo. Então, lembram-se lá do substantivo primitivo? Então, a gente sempre vai pensar nessa base. Então, a palavra governo, a gente tem governe, que é o radical onde tem o sentido. Depois, tudo é flexão. É de gênero, é derivação, que você vai colocar, por exemplo, governabilidade.
Olha que tamanho de palavra que virou, né? Mas a gente vai acrescentando sufixos e cada sufixo vai tendo um significado. Então, a gente tem que saber identificar cada parte que compõe essa palavra. Mas a base é sempre o radical. Então, quer dizer que os tipos de morfema, nós temos o morfema lexical, que é aquele que contém o sentido da palavra, que dele vão derivar outras palavras, né? Então, governo, governador, governar. Você percebe que tem o mesmo radical e você só vai mudando os sufixos. Você fala governar, você pegou um sufixo que forma verbo. Governador, o dor, aquele que governa, né? Então, cada morfema tem o seu significado. Então, além do morfema lexical, nós vamos ter os morfemas gramaticais, que nós vimos que são a da flexão de gênero e número para os nomes, e flexão de tempo, modo, número e pessoa. Então, quando a gente fala, ficarão felizes. Quando a gente fala ficarão, em que tempo que está? Em que modo? Em que número? Em que pessoa? Então, a gente não precisa colocar eles para a gente saber que o ficarão está na terceira pessoa, tá? Porque ão é a terminação no futuro do presente, do modo indicativo da terceira pessoa do plural. Então, tudo aí, todo esse ão significa, tem quatro significados. Então, isso é um morfema flexional nominal, é só gênero e número. Aí tem os morfemas classificatórios, que são as vogais temáticas. Então, nós vamos ter vogais temáticas que vão indicar nome e vogais temáticas que vão indicar verbo. Então, quais são as vogais temáticas que indicam o grupo de verbos? A gente tem o A, primeira conjugação, A, E, e a terceira conjugação, que é I. Então, você fala cantar, beber, partir. Então, esse A, E, I são vogais temáticas que classificam verbos. Aí a gente tem lá, bala, bolo, dente. Então, a gente vai ter A, E e O, que são vogais que vão classificar nomes, tá? Verbo não vai ter vogal temática O, mas o nome vai ter, tá? Então, você verifica a vogal temática, forma nome ou forma verbo, tá? Então, aí você vai identificar como que aparece na palavra. Depois dos morfemas classificatórios, tem os morfemas flexionais, que é o que eu falei para vocês, do gênero e número, e modo, tempo, número e pessoa. Então, todas essas formas são estudadas na morfologia. Então, o professor de língua portuguesa, ele precisa conhecer o seu objeto de estudo. Então, se o objeto de estudo é a língua é o todo, mas esse todo é formado de partes, né? Então, vocês viram que nós começamos com fonética, que é o som, depois a fonologia, e como esses sons se agrupam para formar essas pequenas partes da palavra. Então, por isso que é a forma, morfologia. Tá? Então, depois, aí a gente tem esses morfemas, essas classificações de morfemas. Então, vou pedir, sim, exercício assim na prova, para vocês identificarem o que é um radical, o que é uma vogal temática, o morfema derivacional, se é flexional de gênero, de número, de modo, de tempo, certo? Isso vai ser cobrado, sim, tá bom? Você poderia falar um pouco mais sobre os processos de formação das palavras? Ah, sim. Então, como nós vimos essas formas, tem dois processos de formação de palavras que
nas gramáticas vocês vão encontrar outro, mais classificações, mas basicamente são dois, a derivação e a composição. Então, como que a gente forma outras palavras? Juntando formas, não é? Então, o que que acontece? O radical é sempre o morfema lexical, que é o radical, é a base. Então, para a gente criar uma palavra, é o que eu falei do governador. O que que aconteceu? A gente tem governo. Aí, qual é o radical? Governe. Aí eu posso falar, vamos pensar nos nossos governantes, aí eu vou falar, esse desgoverno. Então, eu quero falar, eu estou criando uma palavra a partir de governo e falo que não está acontecendo um governo. É um desgoverno. Então, eu vou usar um prefixo, colocar antes desse radical e criar uma outra palavra com sentido diferente, né? Quando eu falo desgoverno, que eu estou acrescentando uma ideia negativa ao sentido do radical. Então, quando isso acontece, a gente faz uso do processo de formação de palavras por prefixação, tá? Então, é derivação prefixal, porque você pega aquela forma e vai colocar antes do radical. Aí, quando eu falo governador, o que que a gente faz? A gente pega uma outra forma, né, que é um sufixo, coloca depois do radical. E aí, qual o significado desse dor para governo? O dor indica aquele que. Então, qual que é o sentido do governo? Então, governar é dirigir, gerir. Então, é aquele que governa. Então, esse dor é um sufixo e que a gente juntou com o radical. Então, o processo de formação de palavra aí é de derivação sufixal. Então, quando for derivação, você vai colocar ou prefixo ou sufixo. Quando for composição, você vai pegar duas palavras, dois radicais e vai juntar. Então, você compõe uma palavra com outras duas palavras. É o caso de guarda-roupa, né? Você tem a palavra guarda e você tem a palavra roupa. Guarda sozinho significa uma coisa, roupa sozinho significa outra coisa. Quando você une duas palavras, aquelas duas palavras vão ter um outro significado. Não das palavras separadamente, elas juntas. Então, o que que acontece? Nós pegamos o guarda e o roupa. Teve alguma alteração entre esses dois elementos? Não. Cada um ficou com a sua forma original. Então, a gente chama de composição por justaposição. Você só junta as duas palavras. Mas, às vezes, a gente vai usar a fazer essa composição e, por uma questão da estrutura da nossa sílaba e da palavra, não dá para só colocar uma do lado da outra. Tem que fazer algumas alterações fonológicas. A gente chama de morfofonológica. Então, para adequar a estrutura da língua. Então, aí tem que fazer uma aglutinação. Às vezes, uma palavra perde um fonema só para ajuste, tá? Então, é o caso de vinagre, vinho, acre. Então, virou vinagre, né? Então, por quê? Porque não dá para falar vinho, acre, porque juntar a vogal com a vogal, então, tem um recurso aí para a gente tirar uma vogal e juntar a consoante com a vogal. Então, vinagre, né? Então, aí acontece um processo de formação de palavras por composição, por aglutinação. Então, basicamente, são esses dois processos de formação de palavras. Mas só que tem que saber, principalmente no processo de formação por derivação, tem que conhecer os significados dos prefixos e dos sufixos, tá? Pessoal, por enquanto, alguma dúvida aí?
Pode mandar, então, caso tenha. Por enquanto, não, né? Beleza. Professor, então vamos continuar aqui. Como que ocorre a divisão das classes de palavras? Algo importante, né, que a gente vai ter que pensar. A língua, ela não é só forma. A gente tem que pensar, não é só som, não é só forma, mas a gente tem que pensar uma forma que tem um sentido, que tem uma função. Então, para classificar as palavras, nós temos que pensar em três critérios. O critério morfológico, né, da forma, o critério sintático, qual é a posição que aquela palavra ocupa na frase, aí ela tem uma função sintática, e o semântico, porque dependendo do contexto, a palavra passa a ser um verbo ou um substantivo. Então, tudo depende do contexto. Então, não é só a forma. Por exemplo, eu posso falar assim. Deixa eu pensar uma palavra que a gente poder. Eu sempre uso essa. Aí vão falar, você já usou, professora, mas eu vou usar de novo. Que é o que me vem agora, né? O voar das gaivotas enche os meus olhos de alegria, por exemplo. O que que acontece? Se a gente pensar na forma da palavra voar, o que que a gente sabe? Quando terminou ar, a gente tem o verbo no infinitivo. Aí você vai lá, pela forma, você vai falar, esse aqui é um verbo da primeira conjugação. O que que você vai ter que fazer? Vai ter que usar o critério sintático, porque ele está escrito assim, o voar das gaivotas. Esse o é um artigo. E o artigo só pode ser usado junto com um substantivo. Então, nesse momento, a palavra voar não pode ser classificada como verbo, pela forma. Você vai ter que pensar no critério sintático. Por exemplo, palavra cabeça. A gente tem a palavra cabeça em relação a significado. Você sabe. Cabeça é um órgão, um membro do corpo. Tudo bem. Mas e se eu falo, o cabeça do grupo? Então, nós vamos ter que analisar o sentido, porque aí nós vamos ter que verificar, olha, a cabeça no sentido de membro do corpo, nós vamos classificar como um substantivo feminino e tem um significado. E quando se fala o cabeça, ele já não é uma palavra feminina. É uma palavra masculina, porque você tem que usar o artigo e aí usou um outro significado. Então não dá para a gente fazer a classificação das palavras só pela forma. Então você tem que pensar na forma. Não deu certo, você não conseguiu classificar. Então, vamos ver pela posição que ocupa. Não deu? Vai pelo aspecto semântico. Qual é o sentido que ela adquire? Tá? Então, às vezes, simplificam muito o ensino. Olha, terminou assim, você vai ter sempre um substantivo. Não tenho sempre. Tem que tomar cuidado. Tudo depende, tá? Tudo depende do contexto. Então, lembrem-se bem, eu posso pedir uma palavra para vocês, a mesma palavra em contexto diferente, e vocês vão verificar que vai ter classificação diferente. Tá? Ah, que bom que eu até lembrei de um. Para pôr um exercício na prova, sim, que vai ser bom, né? Então, vocês vão verificar, tem a mesma forma, só que não tem a mesma classificação. E aí vocês vão ter que fazer essa análise, ok? Vem uma pergunta para a gente Bem? lá? Vamos ver. Pergunta da Aline. Boa noite, professora. Toda matéria é importante, mas poderia fazer alguns tópicos do que irá ser cobrado na prova? Ah, então pera lá. Vamos segurar isso para o final, depois a gente responde, Tá. Aline, só um pouquinho. Professora, fala um pouquinho da fonologia. Qual que é a importância de estudar a fonologia para a língua portuguesa?
Então, como é importante os nossos alunos, vocês, entenderem que eu organizei a disciplina, mas pensando na função de vocês, no em ser o professor, né? Porque se eu ficasse pensando mais na teoria, só ficar cobrando teoria, aí eu estaria focando na pesquisa, né? Vocês vão ter que pesquisar sempre, né? Então, o foco aqui é o ensino. Então, por isso que vocês podem observar lá no livro de fonética e fonologia, que tem justamente fonologia e ensino. Por que que é importante saber que na fonologia, vocês sabem que há problemas que a gente enfrenta na escrita da criança, dos nossos alunos, que estão intimamente ligados à fonologia e à fonética. Então, vocês viram lá no livro que tem exemplos de textos de alunos, que até vou pegar para ver alguns exemplos, de textos de alunos que escrevem como eles falam. Então, um grande problema vai ser a ortografia. Então, é necessário que vocês, futuros professores, consigo entender que como que é a estrutura da nossa língua, e aí você tem a ortografia que rege a nossa língua escrita, né? E que só que nós, como professores, temos que lembrar que a língua não é só escrita. Ela é falada e essa fala vai sim interferir na produção do texto dos nossos alunos. Então, ali na o, nesse no capítulo, deixa eu só ver no capítulo aqui que apresenta. A fonologia e escrita vai mostrar quais são as dificuldades dos alunos. Então, vocês precisam ter conhecimento de toda a organização estrutural das palavras para poder ensinar e não ficar só corrigindo sem explicar para os alunos, porque a fala vai estar presente na escrita e quem tem que chamar atenção, explicar, ensinar são vocês. Então, é importante a teoria, mas de nada adianta essa teoria que a gente passa aqui se vocês não colocarem em prática quando os alunos forem produzir os textos, tá? Então, a fonologia, ela vai dar subsídios necessários para vocês entenderem como trabalhar com a ortografia com os seus alunos. E não vai pensar que é só no quinto, no sexto ano, não. Vocês vão ter que trabalhar com ortografia no ensino fundamental, ensino médio e no ensino superior, que a gente encontra também, né, muitos problemas com a ortografia, tá? Então, a fonologia, ela vai dar esse respaldo para vocês em relação à sílaba, à formação da sílaba, como nós vimos, que eu até a gente trabalhou na aula presencial, né? Que eu fui lá, mostrei para vocês a representação no diagrama das sílabas, para mostrar quais são as estruturas das sílabas, porque não tem só uma estrutura. E aí a gente vai trabalhar com divisão das sílabas, que ainda tem muitas pessoas que têm dificuldade em separar essas sílabas, tá? Então, a fonologia vai dar todos esses subsídios para vocês, certo? Agora sim, professor. Então, respondendo à pergunta da Aline e também de outros alunos aí, né? Como que vai ser a prova? Você pode comentar um pouquinho? Então, algo que é importante vocês terem em mente. Vocês precisam saber diferenciar fonética de fonologia, né? Vocês vão. Eu vou cobrar a classificação dos sons, como que os sons consonantais são classificados, como as vogais são classificadas, a diferença, né, delas na produção.
Você se lembra que as consoantes a gente na produção tem bloqueio do ar e nas vogais não, né? Então a gente acaba tendo classificações diferentes porque consideramos pontos diferentes, né, de articulação. Depois da parte da fonética, eu vou cobrar mais isso, tá? Dessa classificação dos sons. Nós vamos para a fonologia. Na fonologia, sílaba, vou pedir. Nós vamos, voltando um pouquinho da fonética, a gente vai falar da variação linguística, que entra um pouco na fonologia também, né? Que lá, quando fala variação e ensino, para vocês entenderem que a variação, o sotaque, não é da língua em si, na língua enquanto estrutura, é da fala. Né? Então, saber trabalhar com a fala e a escrita na escola, certo? Então, isso vai ser pedido. Na fonologia, além da sílaba, de ditongo, né, como se organizam os elementos na sílaba para ter encontro consonantal, um dígrafo vocálico, um dígrafo consonantal. Então, por quê? Porque tudo isso faz parte da sílaba. Então, vou pedir. Isso também. Na fonologia, o que que é importante também saber? Que existem os fonemas. Aí nós vamos. Eu vou pedir para vocês o que que é um par mínimo, tá? Lembrando, para a gente encontrar um fonema, é preciso a gente fazer um teste de comutação. Então, você fala bala e mala. Você vai ter um par mínimo. Por que um par mínimo? Porque no mesmo ponto você tem a diferença de um som. Aí você vai fazer a troca. Se eu troco o b pelo man, o que vai acontecer? Tem uma outra palavra? Tem. Então quer dizer que eu tenho duas unidades que são distintivas. Se eu troco uma pela outra, forma uma outra palavra. Então a gente tem um fonema. Então, do par mínimo a gente encontra o fonema. E se por um acaso a gente não encontrar o fonema, como é o caso de tia e tia? Se eu apresentar para vocês lá a transcrição fonética, tia e tia. Você tem o som tã e o som tchã. Por um acaso, essa mudança de som muda a palavra? Se não mudou, quer dizer que a neutralização ocorre da oposição, então quer dizer que o tchã é uma variação do fonema t. Então, o tchan é alofone. Então, eu quero que vocês saibam o que é um fonema, o que é um alofone, porque como que o alofone ele aparece? Quando não tem quando tem neutralização de oposição. Um som não se opõe ao outro. Então, você pode falar de várias formas que você vai usar vários alofones. Quando você tem vários alofones, a gente tem o arquifonema. Por exemplo, quando a gente fala do R. Amor, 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 né? Então quer dizer o quê? Falar amor, por um acaso muda-se falar amor, não é a mesma coisa? Então a gente tem sons diferentes para R. Então a gente tem alofone, quer dizer que no final de sílaba não tem oposição, eu posso usar qualquer som de R. Então, aí, o que que acontece? Acontece uma neutralização e nós vamos ter um monte de sons referentes ao R. Então, esse grupo de sons de alofones forma o arquifonema. Então, vai ter algumas questões sobre isso, tá? Par mínimo, alofone, neutralização, tá? E da morfologia, vai ter a separação de sílaba também, tá? E da morfologia, eu vou trabalhar com a divisão mesmo das partes, para vocês identificarem o que é uma vogal temática, o que é um radical, o que é um morfema flexional, se é gênero, se é no, de número, tá? Se é um morfema flexional, verbal ou nominal. Então, vocês têm que saber todas essas partes, certo? E aí, enquanto as classes gramaticais, também eu vou pedir, né? Que veio, eu estou falando aqui, eu lembrei de um exercício que eu tenho, e que é ótimo, que é a mesma palavra para vocês identificarem a que classe de gramatical pertence dentro do contexto. Então, isso eu vou pedir.
Também lembrando que é importantíssimo aquele texto do Matoso Câmara, que ele vai falar da flexão de gênero. Quando ele fala do feminino, do masculino, lembra que eu mostrei para vocês lá que galinha não é feminino de galo? E ele vai falar que inha é derivação? E que qual é a confusão que acontece com a flexão de gênero? Que a gente coloca lá o feminino de boi, todo mundo vai lá e fala vaca. Por que que isso acontece? Por que que a gente tem que saber que flexão de gênero não é igual a sexo? Então você tem que saber muito bem o que que é flexão de gênero para não levar para a sala de aula um conceito errado e falar que bode é o masculino de cabra. Tá? Lembrar que flexão é esse movimento. Então, eu tenho radical, eu tenho gato, eu flexiono, eu posso tirar o O, que indica masculino, e colocar o A, que indica masculino, feminino. Existe isso, essa palavra, gato e gata? Sim. Então, quer dizer que é uma palavra que flexiona em gênero, feminino e masculino. Agora, quando você coloca boi, você não consegue colocar o A. Senão fica boia ou boia, né? Aí fica uma outra coisa. Então, quer dizer que a palavra boi é uma palavra masculina. Por que que eu sei? Porque eu coloco o artigo masculino antes. O boi. Mas você não vai flexionar essa palavra. Você não tira ou acrescenta o A para ficar boia. Então, flexão é isso. Quando você consegue, com o mesmo radical, trocar o O pelo A ou o E pelo U. Por exemplo, você tem professor, não tem a marca do O. Mas você coloca o feminino, professora. O A tá lá. Igual mestre, tem o E. Então, a ausência do O indica masculino. Quando você coloca o A, feminino, existe mestre? Tem. Então, quer dizer que é uma palavra que flexiona em gênero. Tá? Então, isso eu quero que vocês leiam lá do Matoso Câmara. Quando ele fala em flexão. Certo? E outra coisa... ele também vai falar da questão da... Deixa eu lembrar aqui. Da flexão em relação a grau. Ele vai dizer que grau não é flexão. Grau é derivação. Então, eu quero que vocês se atentem a esses conceitos, porque eles estão na prova. Tá? E aí, lembrando sempre... Que eu vou colocar, de repente, eu já coloquei, eu tenho algumas coisas já da prova, situações, e que aí falar como que o professor vai explicar isso para o aluno, considerando o que o Matoso Câmara diz, certo? Então, vai ser desse jeito que eu vou fazer com esses itens, certo? Ótimo. Professor, acho que não tem mais nenhuma pergunta. Nenhuma. Mais alguma coisa que você gostaria de acrescentar, então, para a gente terminar aí? Não, eu acho que é isso. E aí, caso na quarta-feira tenho às 21, às 22 horas, tem um chat, né? Então, se alguém quiser, estarei lá para a gente conversar e tirar mais algumas dúvidas, certo? Então, espero ter contribuído um pouco mais. Boa noite, então. Obrigado, pessoal. Pô, peraí, tem uma pergunta lá? Tem. Dá tempo, então. Opa. Professora, vai cair o plano de aula? Não. Não. Plano de aula, não. É só ficou na atividade mesmo, tá? Podem ficar tranquilos. Tá bom? Obrigado, professora. Obrigada. Obrigado, pessoal, pela participação. Até a próxima. Até.